A escolha do secador Bivol pode gerar dúvidas para muitas pessoas, por isso, após uma série de testes, nós do canal Mundo Feminino compilamos uma lista dos 5 melhores disponíveis no mercado atualmente. Antes de apresentá-los, lembre-se de deixar o seu like e se inscrever no canal para continuarmos trazendo guias de compras semanais para você. E mesmo que não venha a comprar agora, entre no link do produto na descrição do vídeo e deixe no carrinho para não perder o cupom de desconto exclusivo quando você vier a comprar. Começando pelo quinto lugar, temos o secador Bivol bom e barato, representado pelo Melmax Travel. Ideal para quem busca uma opção acessível, este secador oferece 1.200 watts de potência, garantindo uma secagem rápida em qualquer lugar. Seu destaque é o cabo dobrável, tornando-o extremamente portátil e fácil de transportar. Em quarto lugar, o secador Bivol para viagem da Philco PSC02 se destaca como a melhor opção para quem viaja frequentemente. Com 2 velocidades e temperaturas, além da tecnologia Ion Turmaline para redução de estática nos cabelos, este secador oferece eficiência e versatilidade. Sua praticidade é evidente, com anel para pendurar e cabo dobrável para facilitar o armazenamento. Está gostando do vídeo? Então deixe o seu like e se inscreva em nosso canal para ajudar o nosso trabalho voluntário. Na terceira posição, o secador Bivol dobrável da gama Eolic impressiona pela sua capacidade de operar em ambas as voltagens, alcançando até 1.600 watts em 220 V. Com tecnologia Ion Turmaline, proporciona cabelos mais suaves e brilhantes, além de ser compacto e fácil de transportar. Em segundo lugar, o secador Bivol de 2.000 watts da Typhonic é recomendado para profissionais, oferecendo potência máxima independente da voltagem. Equipado com íons negativos, proporciona brilho e maciez aos fios, com um botão para jato de ar frio para fixar a modelagem. Não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no nosso canal. E finalmente, em primeiro lugar, o secador Bivol custo-benefício da Mundial Golden Rosé se destaca pela sua potência de 1.200 watts e tecnologia Ion Turmaline. Seu design compacto, cabo dobrável e capacidade de operar em ambas as voltagens o tornam ideal para viagens, proporcionando resultados profissionais e personalizados. Agora, qual desses secadores você está pensando em adquirir? Compartilhe conosco nos comentários e não se esqueça de compartilhar este vídeo com quem está em busca de um secador Bivol. Lembre-se de que os preços mencionados podem variar, mas os links na descrição são atualizados regularmente para garantir as melhores ofertas. Um beijo, até o próximo vídeo!